Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Esse é o Minuto No Code. A dica de hoje é o seguinte: sabe aquelas mensagens que aparecem padrões do Boba quando dá algum erro, quando dá o erro de login, quando dá um erro no cadastro? Bem, você pode editá-las. Então, como é que você vai fazer isso? Você vai vir aqui em Settings, Linguagens e procurar aqui, ó. A linguagem primária da aplicação você escolhe, você pode botar aqui como português. E aqui embaixo vai ter todas as mensagens padrões do Bubble. Você muda aqui também para português. E além disso, você pode alterá-las aqui, ó. Nessas caixas você pode alterar cada mensagem. Aqui quando tem atualização, ó, nós atualizamos essa página. Aqui você pode colocar o que você quiser, que vai aparecer quando você atualizar a página. Beleza? Essa é uma diquinha de hoje. Valeu, galera. Grande abraço.